Agora é mais leve, né? Borda de caixa e chimbal. No finalzinho ali, tu percebeu que o baixo fez uma virada mais forte, né? Pam, bam, bam, bam. É, daí tu já volta caixa, daí já volta a ser a virada na caixa. Com a pressão pra... Que daí a parte depois disso é a parte mais porrada de todas. É, balança pra caralho essa câmera mesmo, ó.